E aí galera, já vamos acender a fogueirona aí, ó. O rapaz já tá acendendo a fogueirinha aqui perto. Daqui a pouco acender a fogueirona grandona aí. Olha a fogueira bonita. Aí galera, acesa aí a fogueirona do baú aí. Eita, fogueirona bonita. São João aqui em Luiz Gomes, ó. A galera aqui, ó, prestigiando, né? É o forró mastruz com leite.